Work it, make it, do it. Makes us all the better, faster, stronger. Work it, that don't kill me. Can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. Olá amigos do YouTube, aqui quem está falando é Paulino Força e hoje eu vou dar mais uma focinha para vocês em relação à ferramenta, e dessa vez é ferramenta para construção civil. É uma ferramenta para você que faça você mesmo, igual que fazemos nesse canal, tanto quanto com o profissional, mas o profissional com certeza já conhece essa ferramenta e ela, sem sombra de dúvidas, né, é muito importante e faz toda a diferença. Não é qualquer ferramenta, não. É isso aqui. Você fala, uai, tá com fio na mão ali? O que que ele tá mostrando, fio? Eu sei que as casas precisam de fio, mas isso não é o fio. Talvez você pense que isso também pode ser um varal. Não, mas também não é um varal. É isso aqui, gente. Vamos ver lá. Aqui. É um passa-fio muito importante para a sua manutenção. Vamos descartar esse telefone aqui, mas é isso aí. É um passa-fio. O que acontece? Tem vários tipos desse passa-fio. Até tanto para esse modelo, essa marca aqui, que comprei baratinho mesmo, tem de 10, 15 e 20. Esse aqui, por exemplo, é de 10 metros. Eu não vou precisar mais que isso para fazer a instalação de uma fiação em determinado cômodo, muro e etc. Porque para você comprar esse detalhe, você tem que fazer medida de quanto você precisa. Bom, se você vai fazer uma casa 2, 3 andares aí, tiver a tubulação das mangueiras, né, as mangueiras para fiação foram muito longas, então você vai precisar de um maior, né, 20 metros, etc. Se for a média aí, tu vai precisar aí de 15 metros, né? Imagina, 15 metros é muita coisa. Agora você vai fazer, tem hora que você, com o seu fio, faz algumas voltas, né, por aí. Então, precisa de um grande, e se for um de um cômodo para outro, ou até mesmo de um andar, aí você vai pegar uma tomada para um apagador lá de cima, ou até mesmo paralelo, né, que tem muitos, e for curto, você pega um de 10 metros mesmo. Bom, eu peguei um de 10 metros, isso aqui é muito importante. Estou até reformando um murinho aí nesse exato momento, e eu comprei por causa de estar precisando disso mesmo. Isso aqui é o seguinte, isso aqui você passa para você colocar essa pontinha aqui. É o seguinte, mesmo que ela venha toda aqui desse formatinho para poder achar as frechinhas e entrar na tubulação que você pôs, que quanto mais reta melhor, mas tudo bem. Aí você vai e coloca um pouquinho de óleo aqui na ponta, assim mesmo, entendeu? Mesmo que ela casse, mas você coloca assim mesmo. Aí você colocou, aí você vai enfiando e vai lá para dentro até sobrar só essa parte. Do lado onde que você precisa que a fiação chegue, essa parte vai aparecer lá, e vai ficar essa sobrando do outro lado onde que você começou a enfiar. Aí você, que acontece? Se você for pegar um fio inteiro, vamos supor, você vai colocar um fio de 10 metros. De 10 não dá, porque essa só é uma de 10. Então você vai colocar um fio de 9, de 12 metros. Tem que ser um pouquinho maior, né? Igual se a sua parede, onde você quer colocar, for acima, for exatamente 10 metros, esse aqui não dá. Tem que ser um espaço de 9 metros e meio, é o máximo para você, para não dar problemas, né? Então, quando você não compra exatamente isso, sempre você compra um pouquinho maior. Parede de 6 metros, compre o de 10. Parede de 9 metros e meio, compre um de 10. Agora, se a parede for mais que isso, vai comprar o de 15, e assim por diante, para que sobre espaço para você manusear esse, amarrar fio e etc. Então, aqui eu vou colocar lá, porventura, um fio de
de 9 metros, 10, é, 9 metros, exatamente. Então, você amarra o fio aqui e depois você continua puxando. De inicialmente, você introduziu isso lá dentro, foi todo embora, você vai empurrando, empurrando, empurrando. E depois, quando você viu que já está lá do outro lado, você já está aqui com só essa pontinha sobrando, antes de ir embora lá para dentro da tubulação, né? Aí você dá para colocar os fios, né? Do caninho para colocar os fios. Aí você já amarra aqui, amarra ou coloca, se for o fio de duas cores, então você amarra os dois aqui. Vamos supor que você queira o fio positivo e negativo e faça a diferença que eles sejam positivo e negativo, você já amarra de duas cores aqui e você se aí você coloca uma fita isolante só para poder não dar nenhuma restrição nessa parte aqui. É, mas aí você amarra a fita isolante aqui, enrosca, isso é opcional, mas eu faço dessa forma, eu já coloco uma fita isolante aqui para poder que ele não tenha nenhuma obstrução, né? Aqui tem um dentinho, sabe? E quando você for amarrar aqui, ele vai ficar com talvez alguns altinhos relevos a mais, então queremos que ele fique o mais liso possível, então eu faço esse detalhe. Agora, se você for colocar um fio de uma cor só, mas tem que ter o, né? Se for colocar um fio de uma cor só, mas supor que você vai comprar um fio de a parede que você quer colocar tenha aí 10 metros, é um bom tamanho. Tem 10 metros ou tem 10 metros, só para vocês terem uma noção. Então você vai ter de colocar, para isso tem que ser menor, então vamos colocar 8 metros. Então, se a parede tem 8 metros, você vai colocar o fio, e você quer colocar o fio de uma cor só, é o fio que você tem em casa, né? Você, vamos supor que você vai instalar uma campainha e não tem muito disso, mas se é o fio que você tem disponível, é da mesma cor, é bom que você marque um, né? Você passa uma fita isolante na ponta de lá e na ponta de cá, mostrando que é o, qual que é o positivo, mas se for da mesma cor. Mas fora isso, você chega, passa o fio aqui, até dar, aí seu fio vai ser de 16 metros, né? Você passa o fio aqui, deu exatamente a metade, dobrou, pronto. Vai estar o seu 8 metros bonitinho. Aí você não vai precisar de passar fita isolante nem nada aqui não. É bem opcional, né? Se você passar aqui um pouquinho só nessa ponta, vai escorregar mais fácil. Mas se você fazer só esse detalhe que você vai colocar um fio inteiro e vai dobrar ele aqui pela metade, aí você vai puxar de boa até do outro lado. Aí quando sair no outro lado, sair essa parte, já vai sair com fio. É muito da hora. Bom, essa é um vídeo sobre ferramentas indispensáveis. Se você pensa em construir você mesmo, ou você que está querendo saber qual ferramenta você vai precisar para vários tipos de fatores, aqui eu falo sempre um pouco sobre isso. E essa ferramenta é uma essencial, indispensável. Então, se vocês gostaram desse vídeo e quer mais vídeo como esse, se inscreva, compartilhe, deixe o sininho ligado, que vai fazer toda a diferença. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima! Fui!